Salve aí, galerinha, tudo beleza? É o Alan aqui na área, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês hoje. Então, galera, eu sei que eu tô meio subido aqui, né? Tá uma correria insana na minha vida, eu tô trabalhando em dois empregos, dormindo pouco, dormindo uma média de 4, 5 horas por dia. Enfim, mas os projetos não estão parando não, galera. Hoje é justamente isso que eu vou falar aqui nesse vídeo. Primeiro de tudo, galera, eu gostaria de agradecer o meu amigo Jardel, né? O Jardel Antunes. Ele é um desenvolvedor, um programador, ele tá criando um jogo chamado Origins of Evil. É um jogo baseado no Resident Evil, muito parecido, assim, muita referência a Resident Evil, porém se passa no Brasil. A gente controla o Marcos, né, um policial, e o jogo tá ficando incrível, galera, muito, muito legal mesmo. Vai ser lançado em 2023 na Steam, né, vocês vão poder comprar o jogo, baixar, jogar, e tá ficando muito bacana. Vou deixar alguns trechinhos ali. E, enfim, o Jardel, ele convidou eu e a minha equipe pra fazer as vozes, né, dar vida aos personagens ali do jogo na parte das vozes. Eu fiz um elenco bem selecionado, né, bem seleto ali dos dubladores da Nemesis. E o trabalho tá ficando incrível, galera. Olha, só tenho a agradecer a todo mundo ali que tá participando. Simplesmente sensacional, muito, muito legal mesmo. Vou deixar alguns trechos ali pra vocês verem como tá ficando. Em breve o Jardel vai estar lançando a demo. Eu quero fazer um vídeo especial só, no caso uma entrevista com o Jardel, que é o diretor do projeto, o pessoal da dublagem aqui, pra mostrar, apresentar como tá ficando esse projeto aí pra vocês, beleza? Mas eu tenho certeza que vocês vão gostar, galera, tá ficando muito bom mesmo, tá sendo feito na Unreal 4. E o outro projeto que eu tenho pra apresentar pra vocês, galera, até então era um projeto surpresa, né? Enfim, eu tava até pensando se eu ia falar sobre isso já ou não, mas é uma coisa que muitos fãs pedem, né? Muitos fãs mesmo, eu sou um deles, sempre quis ver isso sendo feito, né? Não é um projeto assim concreto, é só uma ideia, digamos assim, ainda. Enfim, chega de enrolação. A gente está tentando fazer um remake, um fan remake do Dino Crisis. Aí vocês vão dizer, ah, mas já esses fan remakes sempre flopam e não sei o que e tal. A gente sabe que não é fácil, galera. Justamente por isso a gente vai precisar da colaboração de todos vocês, né? Eu vou precisar de programadores, vou precisar de animadores. Enfim, uma ideia inicial, um conceito inicial. Os personagens, eu conversei com o Thiago, da Stars Brasil, ele faz um trampo simplesmente fantástico. Ele fez a Jill, fez o Nemesis daquele Resident Evil Fan Remake, né? Do projeto antigo e do novo também, que o projeto não parou, né? Pra quem não sabe, o projeto não parou, está sendo refeito, né? Deu alguns problemas aí na produção, a gente tá refazendo o projeto do zero, né? A gente não, né? Eu vou participar da parte da dublagem também, né? Porém, esse projeto não é meu, né? No caso, outro pessoal que tá fazendo. Enfim, eu vou fazer também um vídeo explicando melhor sobre esse assunto, né? Vai ter novidades também sobre o Resident Evil 3 Fan Remake. Porém, galera, o Dino Crisis, hoje vamos falar do Dino Crisis, né? Eu tô querendo fazer um remake do Dino Crisis 1, na Unreal, sim, sabe? Eu quero fazer um negócio muito bem feito, assim, não quero lançar, assim, um projeto... Se for pra lançar um projeto, assim, mais ou menos, eu nem vou lançar, eu quero lançar um negócio foda mesmo, um negócio pra agradar os fãs. O que eu preciso, galera? Eu vou precisar de programadores, vou precisar de animadores, modeladores, enfim, é só uma ideia crua, ideia inicial. O que eu tenho já é o conceito aqui no caso dos personagens, né? Eu conversei com o Thiago da Stars Brasil, ele criou pra mim os personagens principais ali, a Regina, o Gale, o Rick, o Dr. Kirk, o Tom, os personagens principais ali do Dino Crisis 1. O Cooper também, aquele carinha que morre no começo lá e tal. E ficou simplesmente animal, simplesmente incrível, galera, não tem muito o que falar. Porém, assim, galera, eu vou precisar, eu sei que é um projeto assim que não tem como eu vender, eu falar assim, ah, vou fazer pra vender. O projeto vai ser disponibilizado de graça, entendeu? Se um dia sair do papel, porque por enquanto é só um conceito, uma ideia inicial. Se der tudo certo, esse projeto vai ser disponibilizado de graça. Eles vão poder baixar, jogar de graça e tal. Vai ser um projeto, eu vou adiantar, que não vai ser em qualquer computador que vai funcionar. Tem que ser um computador potente, porque vai ser feito na Unreal 5. Como falei, eu quero fazer um negócio bem feito, entendeu? Se for fazer meia boca, é melhor nem fazer, né? Enfim, tá ficando muito bacana. Eu vou deixar soltar um vídeo aqui no final, né? Mostrando ali como é que tá ficando os personagens. Tinha um outro programador, galera, do Rio de Janeiro, se não me engano. O nome dele é Vitor. Ele tem um canal chamado Game Center. Ele tava começando a fazer um projeto, eu achei muito legal, do Dino Crisis também. E eu até entrei em contato com ele pra ver se ele queria participar e tal, né? Ajudar, só que ele tá bem enrolado, bem ocupado, né? Com a vida pessoal dele, com os projetos dele e tal. Com o trabalho. E ele, porém, ele forneceu, galera. Ele deu o projeto dele antigo pra gente aqui, né? Eu vou mostrar aqui um trecho de como tava ficando esse projeto dele. Porém, o que nós vamos fazer, nós vamos pegar alguma coisa desse projeto que ele já mandou e trabalhar em cima, mas não vai ser feito do zero, basicamente, sabe? Talvez a gente use uma coisa ou outra aí do projeto que ele mandou, mas o dele também tá ficando bem bacana. Mas, enfim, esse que a gente vai fazer vai ser feito na Unreal 5, vai ficar um nível absurdo, né? Eu tô trabalhando no roteiro,
Eu vou precisar de pessoas para me ajudar no roteiro, para ajudar na animação, programadores. Quem quiser ajudar também com doações, galera. Eu sei que eu não posso vender, mas eu vou precisar de dinheiro também. Só que eu não posso também ficar bancando, né? Uma coisa assim que eu não tenho como ficar tirando o meu bolso para investir, entendeu? Por isso que eu vou precisar da ajuda de vocês para comprar os assets dos dinossauros e tal, né? E na Epic Store já tem os dinossauros com as animações, os dinossauros rigados e tudo mais, né? Quem, digamos, quiser participar ajudando, que é programador, é modelador, quiser também ajudar, eu também aceito ajuda. Porém, já tem alguns assets ali que eu tinha muito interesse em comprar, mas eles não são muito baratos, né? Depois até eu mostro, de repente, no final do vídeo aqui, mostrando como seriam os dinossauros ali, que tal, que eu quero colocar. E esse remake, galera, o que, que eu tô pensando em fazer? Eu quero colocar tudo que tem no original, no Dino Crisis original, e colocar coisas a mais, sabe? Não cortar nada, porque muitos fãs criticam, né? Justamente igual no Resident Evil 3 original, o remake original, digamos assim, que foi cortado muita coisa. Eu quero colocar tudo que tem no Dino Crisis 1 ali e adicionar coisa a mais, entendeu? De repente algumas áreas a mais, alguns dinossauros a mais, uma parte na floresta, sei lá, vai ficar legal, galera, vai ficar muito bacana. Vou deixar aqui o vídeo mostrando como vai ser o conceito ali dos personagens. Já tem os personagens modelados e tal, que o Thiago modelou, ficou, olha, só tenho que agradecer de coração mesmo, Thiago, ficou incrível, Thiago. Teu trabalho é muito foda mesmo, muito legal, só tenho a agradecer, o Thiago fez esse trampo aqui, ficou animal. Vou deixar o link ali da Stars Brasil, né, da equipe do Thiago. Vão lá e se inscrevam, ele tá quase chegando. O canal dele é pequeno por enquanto, mas olha, tem um potencial enorme, galera. Vão lá, se inscrevam, deixem um like, ele fala que vieram pela Nenhum Fandubs, né. Ele cria também os projetos dele, digamos, autoral, né, que ele tá fazendo os jogos dele e tal, tá ficando muito legal também. O Thiago é um artista assim que, olha, só tem que tirar o chapéu, o cara é um monstro, entendeu? Pra fazer os personagens não tem pra bater, o cara é muito fera, sabe? Modelador, né, no caso. E é isso aí, galera. Vou deixar também o canal do Jardel. Quem puder, vai lá, se inscreva, né, pra acompanhar esse projeto do Game Origins of Evil, né. Eu vou fazer um vídeo especial falando sobre esse projeto também, né, que é um projeto bem promissor, bem bacana. Eu acredito que vocês vão gostar bastante. E é isso, galera, o recado de hoje era esse, né. Fora isso, galera, quanto aos outros projetos, não tá parado, né. A gente tá trabalhando na demo nova do GTA San Andreas. O dublador do CJ, o Renan, já mandou algumas falas, né? A gente vai colocar as falas de reações do CJ quando ele tá andando, tá se movimentando e tal, reagindo, né? Basicamente reagindo ali a interação com o cenário e tudo mais. Tem o projeto do Evil May Cry também, que o Bruno já mandou as primeiras falas do Dante, né? Eu tô selecionando ali os personagens e tal, enfim, tem muita coisa boa que vai sair. Por isso eu peço que vocês acompanhem aqui o canal, se inscrevam, né, que não é inscrito, ativem o sininho, todo aquele processo que você já sabe, beleza? Então o recado de hoje é esse, galera. Espero que vocês curtam. Vou deixar aqui um trechinho aqui do projeto do Dino Crisis pra vocês verem como tá ficando o projeto antigo do Victor, né? E no final do vídeo mostrar os personagens que o Thiago já modelou, beleza? Então é isso, galera. Só tenho a agradecer a todos. Valeu, tamo junto e é nóis. E aí? Meu nome é Marcos. Eu sou um policial florestal da cidade de Petron City. Já faz 5 anos isso. O Sargento Ribeiro e eu somos amigos de longa data. Nós servimos juntos no Exército Issa já faz alguns anos. Logo que fui dispensado, o Sargento me arrumou este emprego. E aqui estou eu. O Maurício, mais conhecido como Novato, é o primeiro dia dele no campo. Ele é um garoto bom, meio estabanado, sem noção, mas é um garoto bom. Já a Carla é agente da ABIN. Ela pediu um escolta até a mansão Duck, que é um lugar bem afastado da cidade. Antigamente era uma pousada, hoje em dia eu nem sei mais o que é. Mas, sinceramente,
Acho que a gente vai descobrir. Olá, meu nome é Maurício, mas eu sou chamado por todos de novato. Acho que é porque eu sou mais novo aqui no quartel. O sargento é como um pai para mim. Tive muita ajuda dele. Consegui entrar na polícia. Ele e o Marcos têm uma história juntos. Porém, eles não falam muito sobre o passado. Tô sabendo que o Marcos foi tipo um herói. Só que ele fez alguma coisa para desobedecer às ordens do exército. Isso acabou com a carreira dele. O sargento conseguiu um emprego aqui há um tempo atrás. Só que eles não são de falar muito. Acho legal eles terem uma amizade tão duradoura assim. Olá, eu me chamo Carla. Sou agente da ABIN, Agência Nacional de Inteligência. Mas eu não sou uma agente de campo. Eu trabalho com a papelada e a burocracia. Há algumas semanas eu recebi uma informação. Algo sobre coisas ruins estarem acontecendo na mansão Duck. Mas meus superiores mandaram eu esquecer e investigar outra coisa. Eu vim aqui em Petro City encontrar o meu antigo professor. Tiago Morales é o nome dele. Ele é um cientista brilhante, mas está desaparecido há algumas semanas. E isso é estranho, já que sua esposa está internada no hospital. Então pedi uma escolta armada. E tive que selecionar a dedo o sargento destemido e o melhor do quartel. O policial Marcos, por ser um homem honesto, e o novato, que foi indicação do Marcos. Espero que dê tudo certo. Olá! Meu nome é Roberto. Eu sou o diretor da ABIN. Acreditamos que a nossa instituição foi comprometida. A Carla me enviou evidências suficientes para acreditarmos que não se trata de um erro científico. E sim proposital. Estamos falando de uma possível ameaça biológica. Um vírus mortal. Como em 1998. Não podemos confiar no Estado, no governo, na mídia, em nenhum político. Esse assunto tem de ser abafado. Não podemos criar pânico. Vamos investigar cada responsável pelas mortes de cada inocente. Nem que para isso tenhamos que invadir outro país. Nós não confiamos em ninguém. Oi, eu sou o Sargento Ribeiro. Sou policial florestal há alguns anos, desde que tive baixa no exército. Eu gosto do que faço e eu sou muito bom nisso. Meu trabalho é pegar vagabundo. Mas a grana é curta e às vezes a gente tem que improvisar. Jogar fora da linha, debaixo dos panos, tá ligado? Mas o Marcos é foda. É meu irmão, mas às vezes ele é quase um santo. E às vezes isso me ferra. É, vamos escoltar essa mocinha até a mansão e... E é isso que nós fazemos. Somos os mocinhos, né? Marcos. Droga, novato. Estou aqui, meu amigo. Eles estão em toda parte. Mas eu consegui. Você precisa achar esse laboratório que está embaixo da mansão o mais rápido possível. A Carla estava comigo. Só que ela foi no estacionamento. Só que lá os infectados estão por toda parte. Fique calmo, meu amigo. Eu vou ajudá-la. Eu te prometo isso. Eles vão pagar. Seja o que for o que está acontecendo aqui, todos vão pagar. O novato está morto. O novato está morto. Marcos, está na escuta? Sargento, que bom te ouvir, irmão. Marcos, preciso que me encontre aqui na recepção. Beleza, já estou indo.
Thank you.
Deixa eu adivinhar. Esse é um dos seus trabalhos, certo? Ainda está quente e fresco. Os guardas atiraram em algo recentemente. E contra o que lutariam? Isso não importa. A questão é o porquê os guardas subiram, se o alvo já estava morto. Seja lá o que for, veio dali. E passou facilmente por essa grade. Mas no buraco não tem sangue. Poderia você mesmo ter feito isso. Muito engraçado. Vou continuar dando uma olhada para saber o que aconteceu. Continue olhando por aí. Isso é nojento. O cara foi retalhado por alguma coisa estranha. Olha essas marcas. Parece até que foi devorado por algum tipo de animal.
Ok, vamos indo.